Sou trompetista da Orquestra Metropolitana de Lisboa. O tema que eu interpretei faz parte do nosso programa, que vamos tocar nos Clássicos da Rua, uma série de concertos que irá acontecer em Lisboa, nos Jardins, a partir do dia 12 de agosto. O nosso é no dia 29 e é um bom regresso para as suas férias. Esperamos por vocês.